Continuando a discussão sobre tradução literária, agora nós teremos o tradutor e intérprete, professor mestre Ricardo Barros, que vai discutir com a gente um assunto que ainda é pouco explorado pelos tradutores e intérpretes de Libras: a tradução literária para a escrita de sinais. Você está de escrita de sinais? Tem curiosidade sobre o tema? Acredito que esta palestra vai trazer muitas respostas para você. Vamos assistir? Bom dia. Consegue me ouvir, Mar? Primeiro, obrigado pelo convite de estar aqui discutindo com a Vitória e com o Arinilson sobre tradução e língua de sinais. E muito feliz de poder participar do Sotils. Eu falo aqui no evento sobre a escrita da língua de sinais, mais especificamente sobre o sign writing, que é um sistema de escrita que foi criado na década de 70, lá nos Estados Unidos, e aprimorado na Dinamarca, e hoje ainda passa por aprimoramentos e é usado em vários aspectos relacionados à língua de sinais. Eu falo sobre isso porque é o que eu pesquiso aqui na PGT, eu pesquiso tradução de poesia escrita em língua de sinais para a língua portuguesa. Já é o que eu venho pesquisando há algum tempo, foi o que eu escolhi para trabalhar como pesquisa na monografia do curso de bacharelado em Letras Libras. Eu estudei justamente a tradução automática, que a Vitória falou bastante, e a escrita da língua de sinais. Também fiz, na especialização, um trabalho voltado ao ensino da escrita de sinais. Aqui no mestrado, estou pesquisando, como eu já falei, a tradução de poesia nessa escrita. Tu pode passar o próximo slide, Arley, número 2. Aí eu coloquei o caminho da nossa pesquisa, né? Como que, da nossa pesquisa, não, perdão, da nossa palestra, como que vamos andar na minha fala aqui hoje. Eu vou me concentrar em tentar responder essas três perguntas. Será que a Libras é uma língua ágrafa? Será que vale a pena utilizar uma forma escrita para a língua de sinais? E como que funciona a tradução de e para a Libras escrita? A maioria das línguas, na verdade, elas têm uma tradição oral, assim como a língua de sinais. Poucas são as línguas que têm, na verdade, uma escrita tradicional. Ok. A maioria das línguas, na verdade, elas têm em si uma tradição oral. E muitos sistemas de escrita, eles não foram desenvolvendo junto com as línguas. Na verdade, as pessoas começam a falar antes de começar a escrever. Esse que é o caminho comum. E para as línguas também foram. As escritas, elas começaram a surgir depois. Nós ainda temos línguas no mundo que não têm escrita. E daí a gente tem uma preocupação que é de diferenciar o que é fala e o que é escrita. Essas duas coisas são diferentes. Embora a escrita seja uma representação da fala, uma representação visual da fala, mas ela se diferencia da fala em alguns aspectos, né? Por exemplo, a fala ela sempre está dentro de um contexto, enquanto a escrita ela é muitas vezes descontextualizada. Você pode pegar algo que foi escrito em outro tempo, em que você não sabe o que é que estava acontecendo, não sabe quem escreveu, não sabe por que aquela escrita aconteceu. Na fala, nós temos muita informação que é implícita, porque se todos estão inseridos no mesmo contexto, não é necessário explicitar tudo. É como eu falar que aqui, hoje está fazendo sol e todo mundo sabe que eu estou aqui em Santa Catarina e por isso eu não preciso explicitar. Já na escrita, sim, porque eu não sei quem vai ler. Não sei em que situação essa pessoa vai ler. Então, é interessante que eu explicite o que eu quero falar. A fala, ela também redunda muito. Eu repito informações quando eu falo. E isso não é considerado errado, né? Eu posso falar
e repetir as coisas sem exatamente ser errado. Já a escrita não. A escrita é uma forma de expressão mais condensada, mesmo porque ela é algo planejado, o que a fala não é. Quando eu estou falando, eu não sei como eu vou terminar uma frase, eu somente estou falando. E não planejo tudo antes, já a escrita não. Além disso, a fala, ela não passa por uma normatização, o que a escrita passa. Então, a forma de se expressar em o que você fala e o que você escreve são formas diferentes. E isso acontece também, como nós vamos ver no caso da língua de sinais. Mas, ainda assim, ainda se persiste uma ideia de que não é possível escrever as línguas de sinais. Por quê? É como as pessoas dizem, porque é uma língua tridimensional, ou porque é uma língua que acontece, tudo acontece simultaneamente, por exemplo. Porém, pode ser que não seja bem assim. O próximo slide, o slide número 3, lá, ele tem essa pergunta: será que a Libras, então, é ágrafa? Eu coloquei duas imagens, né? A imagem primeira é de uma pessoa sinalizando e a outra é de alguém falando uma língua vocal. E se nós formos pensar que é impossível escrever a língua de sinais porque ela é tridimensional, então seria mais impossível ainda representar por meio da escrita a língua vocal. Por quê? Porque a língua vocal ela é invisível. Nós não vemos o som. E nós vamos representar ele por meio de gráficos, de grafemas que são visíveis. Então, é uma mudança enorme, né? E nós conseguimos fazer isso de várias formas. Aí tem vários alfabetos, né? Então, nós temos a possibilidade de escrever de maneiras diferentes. Povos diferentes desenvolveram maneiras diferentes de escrever. Um alfabeto, que é esse conjunto ordenado de sinais, né, que nós usamos para escrever, ele surge conforme a cultura de cada região. Então, ele pode ser, a forma de escrever pode ser baseada no alfabeto, mas ela também pode ser baseada em ideogramas, por exemplo. Ele pode ser um alfabeto que divide cada som, ou ele pode ser um alfabeto silábico. Então, existem várias formas de escrever, tanto que nós temos línguas que têm mais de uma forma de serem escritas. O japonês, por exemplo, ele pode ser escrito por kanji, por hiragana ou katakana. Então, não há uma forma só de escrever o som. O som é o mesmo, mas a forma de representar ele graficamente, ele vai ser diferente. E representar uma língua gráfica tem essa dificuldade, né, de ser uma língua invisível. Então, devia ser mais fácil representar a língua de sinais, porque a língua de sinais, pelo menos, nós podemos ver. E vamos representar ela em algo que é visível, em gráficos. Então, nós seguimos numa mesma modalidade de percepção, que é por meio da visão. Eu percebo a língua de sinais por meio da visão e leio ela por meio da visão também. Já a língua oral, não. A língua vocal eu percebo por meio da audição e tenho que representar por algo que vai ser percebido pela visão, né? Então, a língua de sinais ainda tem essa aproximação maior da escrita, na verdade, do que as línguas orais. O que acontece é que nós já somos acostumados, desde que nascemos e crescemos e vamos para a escola e tudo, a ver a língua representada, a nossa língua materna, no caso de nós ouvintes, ver a nossa língua representada por algum meio gráfico, né? Por meio de letras, se juntam, fazem palavras de texto. A gente sempre aprende assim. Tanto que se você vai quando nós vamos na escola e temos aula de português, nenhuma aula de português é baseada na oralidade. Sempre tem algo escrito. Você aprende a língua, mas, na verdade, praticamente que você vai aprender a escrita, né? E não a língua, porque você adquire a sua língua materna. E quando nós pensamos na língua de sinais, que já é, como a Vitória falou, já é uma língua de modalidade diferente da língua vocal, mas a língua de sinais ela também pode ter essas duas outras modalidades, que é a modalidade, são modalidades não de língua, mas modalidades de uso, que é uma modalidade oral ou sinalizada e uma modalidade escrita.
Né? Então, amplia aí o número de modalidades que a gente tem que lembrar com respeito à língua de sinais. Né? Além de saber se uma tradução é de é intramodal, intermodal, se é visual, ainda tem que saber se é escrita ou se é oral. Né? E por isso essa diferenciação é necessária, né, do que é escrita e do que é falado. Mas uma coisa que nós temos que ter em mente é que escrever, a possibilidade de escrever, de representar a sua língua, ela deve ser considerada como um bem social. Você conseguir representar a sua língua, o seu modo de pensar e registrar isso no papel, é um bem social. Warley, pode passar o quarto slide? Que tem a ver com o que eu estou falando? Talvez as pessoas pensem assim: ah, não, mas eu consegui representar a língua de sinais, eu consigo por meio do vídeo. E o vídeo é suficiente para representar a língua de sinais. E realmente o vídeo, ele é uma forma muito eficiente de registrar a língua de sinais, né? Porque registra tudo que nós conseguimos passar por meio da língua de sinais, por meio da nossa sinalização, vai estar presente no vídeo, de fato. Todas as expressões corporais, faciais, né? Mas será que realmente é a forma mais prática de registro da língua? Se nós pensarmos assim, a forma mais prática de registrar a língua oral, por exemplo, seria por áudio. Mas pensando você no seu dia a dia, quanto você usa de áudio e quanto você usa de texto para se comunicar? Se você for se comunicar por um celular, por exemplo, talvez você use mais texto, né, do que áudio. Até é chato mandar áudio. A gente disse, passou de 1 minuto, vamos combinar, pode ligar. Não precisa mandar áudio. Por quê? Porque ficar escutando um áudio não é uma coisa muito legal para quem está escutando, né? Talvez seja legal para quem mandou, porque não vai precisar escrever. Agora, para quem escuta, nem tanto. E se nós formos pensar também na questão de e-books, ou audiobooks, perdão, é algo que existe. Nós temos livros que eles são em áudio, mas quem realmente usa um audiobook? Pessoas que têm cegueira e não querem usar o sistema Braille, ou não têm aquele livro em Braille, ou a pessoa que está dirigindo. E se você for pensar ainda mais, a pessoa que está dirigindo, ela prefere ouvir um podcast, notícias, algo que seja um pouco mais informativo e mais direto do que um livro, né? E não é muito prático também. Porque imagine você procurar onde parou no audiobook, por exemplo, né? E ficar passando até chegar onde você quer continuar a ouvir. Então, eu coloquei aí essa pequena tabela sobre questões de texto e áudio, por exemplo, perdão, texto e vídeo, no caso da língua de sinais. Nós temos algumas vantagens se nós tivermos um texto em língua de sinais. Primeiro, o tempo, porque você vai ler no seu tempo, você não precisa usar o tempo que é do vídeo. E busca, você pode fazer buscas dentro do texto, né? Buscar uma palavra, buscar um sinal, no caso, ou onde você parou de ler, o que você não consegue fazer em um vídeo. Eu estava vendo essa semana, por exemplo, a tradução para Libras do Pequeno Príncipe, né? Ele está disponível no YouTube, lá no projeto de bibliotecas acessíveis. E o vídeo do Pequeno Príncipe, do livro, tem mais de 2 horas. Então a pergunta é: quem vai sentar na frente de uma tela por 2 horas para assistir um livro em Libras, né? É realmente útil? Cumpre o papel? Porque geralmente quem assiste vídeos em Libras que passam de 15 minutos, e isso, não sei se a Arenilson vai falar, mas eu lembro dele ter falado da pesquisa dele, né? Que os surdos, eles falam que quando uma produção em língua de sinais registrada em vídeo, para ser agradável para eles, ela tem que ser curta, né? Se passa de 15 minutos, já é maçante, já é chato. Então, e o que que muitos fazem? Em vez de assistir integralmente aquela produção, alguns eles preferem colocar em velocidade acelerada, né? Para terminar logo. Então, cumpre o prazer de cumpre o papel de ser uma leitura prazerosa, no caso de uma literatura, por exemplo.
Se é chato, é porque não é legal de você fazer. Não é algo que seja muito prático. Além disso, quando você pensa em vídeo e língua de sinais e tradução, a gente tem um problema que é o que é realmente tradução. Embora hoje em dia nós entendamos tradução como um processo que não é efêmero, que envolve um registro, seja ele um registro em escrito ou um registro em vídeo, no caso das línguas de sinais, mas a gente entende que é um processo misto. Porque, embora você pegue um texto, estude para depois registrar ele por meio de vídeo, mas quando você vai gravar, você acaba interpretando. Né? Mesmo por uma questão de o seu estilo de sinalizar, o seu estilo, sua forma de entender e de ler o texto, vai ser uma interpretação. Então, na verdade, o processo de tradução de língua de sinais que envolve vídeo, ele acaba sendo um processo misto de tradução e interpretação. O Arlen, pode passar para o próximo slide, por favor? Ainda sobre essa questão que alguns talvez falem sobre a língua de sinais. Pode dizer, ah, não, mas a língua de sinais ela não consegue passar o sentimento. A língua de sinais escrita, no caso, né? E a emoção, ela está presente na língua de sinais por conta da expressão corporal, facial e tudo. Mas, na verdade, a escrita ela não passa sentimento, né? Ela é uma forma de codificação da língua em que a nossa prosódia, a entonação, a forma de falar as palavras, a velocidade com que eu falo, não vai estar presente na escrita. Ela vai ser uma interpretação de quem está lendo, não é o caso? Por isso que eu coloquei aí esse meme, né? A pessoa diz, ah, eu falei normal, tu que leu com raiva aí, né? Porque às vezes a gente escreve uma mensagem para uma pessoa e a pessoa, quando lê, entende não do jeito que a gente pensou, porque ela deu um outro tom à mensagem que a gente mandou, né? Leu de outra forma. E aí eu coloquei a citação do Grusinski, ou Grushkin, eu não sei como pronuncia direito o nome dele, mas ele fala isso, que a escrita ela é um meio limitado. De fato, nós não conseguimos representar. Nem a língua de sinais, nem a língua falada, a língua vocal, com todos os meandros que ela tem. Alguma coisa vai ficar faltando. É o caso de, por exemplo, nós termos algumas letras na língua portuguesa que são usadas para representar dois ou três sons diferentes. Por exemplo, né? Então, há um som sem representação aí. Não é esse o caso? No caso, a escrita, ela até pode passar emoção se você usar alguns mecanismos para isso, algumas estratégias. Por exemplo, na internet, nós, quando escrevemos letras maiúsculas, é entendido como um grito. Por exemplo, né? Se você quer dizer que algo é para ser lido muito rápido, talvez você escreva uma frase inteira sem nenhum espaçamento entre as palavras. É uma outra forma de escrever, né? E outros códigos gráficos. No caso da língua de sinais, o que que faz emoção? Como eu disse, nossas expressões não manuais, nossas expressões corporais, faciais, os movimentos, a velocidade com que eu executo o movimento, a intensidade desse movimento, e alguns outros aspectos, eles vão gerar essa emoção na minha sinalização. E tudo isso eu consigo representar por meio da escrita de sinais. Só que são muitos símbolos para representar, por exemplo, um sinal só para colocar movimento, colocar. E a escrita ela não cumpre, não tem esse papel de ser. A escrita usada na sociedade, ela não tem o um papel de descrever foneticamente tudo que é falado. O objetivo dela é representar a língua. Né? Não é descrever a língua completamente. Então, embora a escrita de sinais ela possua essa possibilidade de representação, não quer dizer que eu precise usar todos esses símbolos, né? Eu escrevo o que é necessário para que uma pessoa entenda um sinal. Aí a emoção, assim como quando a gente lê, somos nós que colocamos emoção. Quando a gente escreve a língua de sinais, quem ler é que vai colocar o tom, a emoção que ele considerar adequada, né?
De fato, a escrita, ela precisa ser um meio econômico de representação da língua. Se ela não é econômica, ela não tem, ela deixa de cumprir o papel de escrita, né? Ela passa a ser uma representação fonética. E nós temos alfabetos fonéticos que nós não usamos no dia a dia. Nós usamos um outro alfabeto no dia a dia, que é o alfabeto de escrita. Uma outra colocação que pode ser dada contra a possibilidade de escrever a língua de sinais é o que eu coloquei no próximo slide. Vale, tá aí, professor? Tá. Que alguns dizem assim, não é possível escrever os classificadores. Por quê? Porque os classificadores, eles geralmente eles são estruturas de representação na língua de sinais que depende de quem está fazendo o classificador, ele vai ser diferente, né? A forma como cada um entende um classificador, ele pode ser diferente. Eu posso usar a pessoa assim, pessoa assim, depende de quem vai fazer. E aí eu coloquei um trechinho, essa foto, ela é de uma pesquisa do Marcos Colucci, lá do Goiás, ele fez essa pesquisa aqui na UFSC. E era justamente sobre isso, a possibilidade de representar classificadores e transferências na língua de sinais escrita. E aí o que, que ele fez? Ele pediu para pessoa, para uma pessoa sinalizar um classificador, pegou esses vídeos de classificadores, pediu para pessoas diferentes escreverem esse classificador e pegou todas aquelas formas de escrita que as pessoas fizeram e deu para outras pessoas lerem. E o resultado, vocês podem ver aí, né? No primeiro quadrado está o Bruno Ramos fazendo esse classificador de... Era um leão. Depois, a forma como se convencionou escrever, aí no meio. E, por último, como as pessoas leram. E elas leram exatamente como aquela pessoa sinalizou no primeiro caso. Então, a possibilidade de representar o classificador existe na escrita de sinais também. É possível representar classificadores com a escrita de sinais e eles serão, sim, entendidos. Então, quais são as vantagens que nós temos de usar essa língua? Já que vimos aí que ela pode ser representada, ela pode ser escrita, a língua de sinais, quais são as vantagens de usar a escrita de sinais? Olha, se eu puder passar para o próximo slide. Nós temos aí, vale a pena utilizar a escrita de sinais, alguns pontos em que a escrita de sinais pode ajudar no campo da língua de sinais. O primeiro seria a elevação do status da língua de sinais. Embora para nós, que somos da área, já está dito e batido que língua de sinais é língua, ainda há quem refute essa ideia, que acha que a língua de sinais não é língua. E uma das alegações é que ela não pode ser escrita. Então, se nós começamos a usar uma escrita para a língua de sinais, isso prova o contrário. E sim, ela pode ser escrita sim. E se ela tem uma escrita, se ela pode ser registrada por meio gráfico, isso pode resultar numa melhoria do status da língua de sinais frente a essas pessoas que alegam a não poder considerar a língua de sinais como língua. Além disso, ela serve para preservar a história, a literatura e a língua do surdo. Isso porque os surdos eles vão ser vão estar vai ter na mão deles a possibilidade de registrar o seu pensamento, a sua expressão, até mesmo artística, por algo gráfico escrito também. E aí é uma preservação, né? A preservação da língua, a preservação da história, de literatura deles. Se nós pensarmos hoje em dia, os maiores arquivos que nós temos, embora o Brasil não seja um país muito bom de manter arquivos, são em forma escrita, gráfica, né? Se aprimora o ensino da língua de sinais, porque já há pesquisas mostrando o uso da língua de sinais da escrita de sinais para ensinar língua de sinais. Inclusive, uma delas em andamento aqui na UFSC, no doutorado em linguística, né, de como a língua de sinais, a escrita de sinais, ela pode ser usada em cursos de Libras, até mesmo para ouvintes, cursos de Libras como segunda língua, né?
Serve para a comunicação da língua na comunidade surda. E aí eu lembro que, ano passado, eu tive num congresso sobre escrita de sinais na região sul, lá em Porto Alegre, na escola Frei Pacífico, que é uma escola que implementou a escrita de sinais, e ela é amplamente, realmente, usada na escola, em provas, em murais, no material escolar dos alunos, e o relato de uma professora contando que os alunos eles escrevem bilhetinhos, cartinhas, sem ser dever de casa, porque querem, uns para os outros, escrevem utilizando a escrita de sinais. Então, lá já tem esse uso social, né, uma comunicação ali dentro da comunidade. Outra possibilidade seria de discutir a língua de sinais em língua de sinais, porque a maioria dos estudos sobre a Libras, eles são registrados em língua portuguesa. Né, são publicados em língua portuguesa. Então, há a possibilidade de você pesquisar e publicar em língua de sinais, escrevendo ela. Também ajuda numa padronização, visto que para que a escrita aconteça vai ser necessário padronizar como os sinais realmente são sinalizados. E isso não apaga as variações linguísticas, porque, por exemplo, nós falamos de formas diferentes e lemos a mesma folha de papel que entregar para qualquer pessoa do nosso país vai conseguir ler em português. Então, a escrita é uma coisa, a fala é outra, como eu falei lá no começo. Além disso, se reduz custos, porque nós temos, hoje em dia, a produção de material em língua de sinais que é cara, porque filmar, editar, é necessário câmera, espaço e tudo mais que demanda um certo custo. Você pode produzir textos sentado na sua mesa com seu computador, escrevendo eles em língua de sinais também. Pode passar, Arlen? Nesse oitavo slide, eu coloquei alguns exemplos de como a tradução para a escrita de sinais ela pode se manifestar, se aparecer para nós. Nós temos aí o exemplo de uma dissertação, que é essa ali, aquela capa verde. É uma dissertação que foi publicada em escrita de sinais. Daqui da UFSC, do professor João Paulo Ampezan. Né? Além da dissertação, outros trabalhos acadêmicos também são produzidos em escrita de sinais, como artigos científicos. Né? Logo depois, a gente tem, bem ali do lado, onde tem essa cantora, é um vídeo que foi legendado com a tradução para Libras e a legenda é em escrita de sinais. Essa aí foi produzida pelo Miguel Armstrong, lá do Piauí. Eu acho que ele trabalha no IFPI, se não me engano, né? E ele tem produzido várias traduções assim. Outro exemplo, vocês podem ver também alguns vídeos em Libras com legenda em Libras, né? Com a legenda em escrita de sinais. Logo abaixo da dissertação tem a foto de uma placa. Essa placa está aqui num parque daqui da cidade de Florianópolis. E as informações do parque estão na placa em escrita de sinais também, né? Então, nós temos uma placa que é em português e é em escrita de sinais. Logo depois tem uma página da Wikipédia, só que a Wikipédia em escrita de sinais. É um projeto que começou com a SL, agora tem alguns artigos já também em Libras, escrita, né, nessa página da Wikipédia. Ali onde tem aquele livro com as duas mãozinhas, assim, na capa azul, ele é um livro de poesia em escrita de sinais. Bem, sem as traduções. A poesia em Libras escrita. É produzido pelo Cássio lá do Ceará. Logo embaixo tem o livro 11 Histórias e um Segredo. Ele também é um livro bilíngue, porque ele tem as lendas amazônicas, algumas lendas amazônicas escritas em português e traduzidas para a escrita de sinais. A tradução foi feita pelo Tom, pela professora Débora, pelo professor João Paulo, revisadas pela professora Mariane, daqui da UFSC, e publicadas. E é um livro que também tá disponível na internet, de graça. E, por último, tem um site de um glossário, que também usa a escrita de sinais para registro dos sinais, que é uma prática bem comum. A gente vê vários glossários que também registram os sinais, utilizando a escrita de sinais. Então, nós vemos aí a possibilidade de várias formas de uso, possibilidade de usar a escrita de sinais para vários objetivos, né? Eu tive uma experiência
em 2014, trabalhei como intérprete numa faculdade de São Luís, a faculdade Estácio, e trabalhava como intérprete no curso de educação física. E tinha muitos termos na educação física, né? Porque se estuda anatomia sistêmica, citologia e outras matérias assim que são bem carentes de termos na nossa área. E depois de pesquisar os termos que a gente não encontrava, eu e a aluna na época, a gente começava a aclimatar, criar sinais para serem utilizados ali na sala de aula. Só que era muito comum a gente aclimatar o sinal numa aula e na semana seguinte, na mesma aula, eu fazer o sinal na interpretação e a surda não lembrar mais que sinal era aquele, porque era uma demanda muito grande de sinais. Eram muitos termos para se aprender. Então, o que nós começamos a fazer? Nós começamos a pegar o material, que era um material bem visual, com partes do corpo e gráficos para aprender as partes de músculos, de ossos e tudo. E xerocava o material e escrevia os sinais, utilizando a escrita de sinais. E ela não tinha nenhum conhecimento sobre a escrita de sinais, não, mas a gente escrevia junto, e sinalizava na hora que escrevia, e aquilo ajudava ela a lembrar. Então, foi uma grande ajuda, por exemplo, nas provas em que ela tinha que responder em língua portuguesa, por exemplo. Palavras que não são de uso comum. Então, ela tinha a possibilidade de ver um conceito representado por meio de uma imagem que estava no material, ver o nome daquilo em português e o sinal que a gente ia utilizar em sala de aula, né? Então, depois que nós começamos a utilizar essa estratégia, melhorou muito o rendimento, melhorou muito a interpretação, porque era possível fazer essa interpretação com os sinais que estavam aclimatados, visto que ela podia lembrar também deles, né? Fora que serviu de um registro, um trabalho bem legal, que depois até virou artigo. Também já utilizei a escrita de sinais, por exemplo, em trabalhos de interpretação de conferência, em que eu tinha que ter um glossário à mão, porque era uma área que eu não conhecia. Eu lembro bem que foi uma conferência sobre tecnologia até. E eu pesquisei os sinais antes, só que eram de muitas fontes diferentes os sinais. Vídeos no YouTube, aquele vídeo que tu vai pesquisar um sinal e tu assiste 15 minutos de vídeo para chegar no sinal, né? E não ia ser possível fazer isso, por exemplo, na hora da conferência. Então, eu fiz um mini glossário em uma folha de papel, frente e verso, anotando nome e sinal, nome e sinal, nome e sinal, nome e sinal. E quem foi interpretar comigo também sabia um pouco de escrita de sinais, então a gente conseguiu se virar com aquilo. Foi uma estratégia também de uso, na hora da interpretação. Então, como que funciona a tradução de Libras, de português para Libras escrita, ou de Libras escrita para a língua portuguesa? Na minha monografia do curso de Letras Libras, eu pesquisei isso, a tradução do português para a Libras escrita. O que que nós temos disponível para ajudar o intérprete, o tradutor, no caso, a fazer isso? Pode passar o slide? Feito. Esse programa que aparece aí na tela é um print da tela do SignPoodle. SignPoodle é um editor, na verdade é uma suite de programas que envolvem a escrita de sinais. Ele está disponível na internet, online, de graça também. Se você está assistindo, você pode capturar esse QR que vai te levar para o site. O SignPoodle, ele é uma plataforma que tem uma série de possibilidades de tradução, de uso, aliás, da escrita de sinais, que incluem a tradução. Então, você pode tanto pesquisar num glossário, tem um dicionário, tem um corpus, e tudo você pode buscar os sinais, né? A Vitória estava falando sobre tradução automática, ele é um tradutor automático também. Então, eu pesquisei como que funciona esse tradutor automático, em que ele pode ser de ajuda para um tradutor que utiliza a escrita de sinais.
E para isso foi feito um experimento de tradução. Um dos resultados do experimento é o que está no próximo slide, tem um gráfico. E nesse gráfico mostra quanto tempo você gasta em cada etapa de tradução. E o que, que eu descobri nessa pesquisa? Que 60% do tempo de tradução é gasto com pós-edição. Quer dizer, quando você vai traduzir do português para a escrita de sinais, você precisa passar por algumas etapas que envolvem escrever o texto em português, passar ele, o programa até hoje precisa de glosas, né? Então você precisa passar ele para um sistema de glosas, jogar ele no espaço de tradução, clicar lá em traduzir. O programa te mostra uma série de sinais, porque ele é um programa de registro, ele é um programa aberto, qualquer pessoa pode entrar lá, escrever um sinal e registrar. Então, quando eu procuro uma palavra, ele vai me dar todos os registros que foram feitos para aquela palavra, que nem sempre pode ser um registro certo, visto que qualquer pessoa pode chegar lá e colocar qualquer coisa. Então, ele me apresenta primeiro todos os registros para cada palavra e pede que eu selecione qual registro eu prefiro utilizar. Daí, eu gero um texto em escrita de sinais que depois eu posso editar. Posso mexer no que eu quiser. Excluir sinal, acrescentar um novo, excluir um símbolo só que tivesse sido colocado lá, modificar o posicionamento de um grafema, por exemplo. É possível fazer com essa pós-edição. E isso vai demandar 60% do seu tempo. Mas é interessante ver, né, como isso pode ser feito. O que pode acontecer também, uma possibilidade, é o tradutor criar, baixar o programa no computador, embora ele seja online, você tem a possibilidade de baixar ele no computador, usar ele para você mesmo e editar já o banco de dados dele. Daí você consegue deixar só a escrita que você considera melhor, que você considera certo, acrescentar termos que você acha que vai precisar, e aí a sua tradução vai acelerar, né? Vai ser bem mais rápida o seu trabalho de tradução. Pode passar para o próximo slide, Eduardo? O que esse programa oferece? Valeu. O que esse programa oferece tanto para nós? Ele tem algumas opções aí que eu coloquei nesses quadradinhos, né? São botões que existem dentro do programa. Ele tem, por exemplo, uma pesquisa por grupo, por símbolo e por símbolo de frequência. Isso, na verdade, é uma espécie de concordância. Por exemplo, eu quero saber quantas vezes ocorre tal sinal. Então, eu posso escrever o sinal e mandar ele me dar o número de ocorrências mais comuns daquele sinal e onde, em que texto ele aparece, né? Que é o que nós temos como concordância no trabalho de tradução que não envolve língua de sinais, nos programas de tradução de língua de sinais, de língua vocal, nós temos concordâncias, que é você saber, por exemplo, quanto de quais são as palavras mais frequentes, é um exemplo de pesquisa, em determinado texto, né? Recentemente, estava no curso de Letras Libras, eu estou estagiando, E eu propus uma tarefa com os alunos, que seria um auxílio para a interpretação, para a língua de sinais, mas digamos que você vai interpretar determinado contexto, no meu caso, que sou intérprete da Assembleia Legislativa. E aí eu fiz a atividade que eu propus, eu também fiz. Eu peguei várias atas de sessões da Assembleia Legislativa e joguei num programa de concordância. Que é o Anticonk. Daí eu vi a lista de palavras que mais ocorrem. E o que é interessante é que as palavras que eu esperava que ocorressem mais não ocorrem mais. O que ocorre mais são outras palavras, que são até mais simples, né? E daí você vê qual é realmente o vocabulário que você vai precisar ter quando for trabalhar numa interpretação como essa, né? A mesma coisa no caso da escrita de sinais, né? Você pode ver quais são os símbolos que são realmente mais utilizados em uma tradução para a escrita de sinais, né? Quais são os sinais que são mais frequentes. E daí você já pode editar, por exemplo, um glossário
para o programa de tradução. Também tem um sistema de gerenciamento etnológico, porque você pode fazer uma pesquisa dentro do Scilab, tanto por sinal quanto por palavra. Então, digamos que eu precise saber o sinal para a tecnologia. Vou lá, digito tecnologia, ele vai me dar os sinais escritos, né? Quais foram os registros que apareceram lá, quem registrou, quando registrou, tudo isso aparece para mim. Então, é uma possibilidade de gerenciar termos também. Eu posso incluir termos e posso criar um dicionário específico também. Ele também tem um editor de texto, como a Vitória estava falando, quem trabalha com tradução não foge da tecnologia, porque mesmo que seja o Word, você está trabalhando com alguma tecnologia. Então, ele tem essa possibilidade de editar texto e tem o tradutor automático, que foi aquele que eu mostrei antes, né, que gera 60% do tempo gasto só com pós-edição. O que é interessante é que às vezes as pessoas acham muito pesado escrever sinais. Ah, isso é muito difícil, escrever sinais é muito complicado, demora muito tempo. Mas se você gasta 60% do seu tempo só com pós-edição, significa que você escreveu pouco. Você só vai precisar editar. O que você precisou que tivesse escrito, a maior parte já estava lá. Né? Na verdade, você não vai precisar ficar pensando o que tem que escrever e como. Né? Pode passar para o outro slide, Arlen, que é uma outra possibilidade que esse programa tem para trabalhar com tradução de escrita de sinais, que é um corpus paralelo. É uma coletânea de textos e as traduções desses textos. Então, eu tenho a possibilidade de eu fazer uma tradução, colocar a tradução em escrita de sinais, manter ela dentro da literatura eu falo literatura porque a seção é chamada literatura, mas dentro desse corpus do Scilab, com a tradução dele para português. Ou o contrário, né? O texto em português com a tradução dele para a língua de sinais. E aí você pode ter uma variação de uma possibilidade grande de estudo, né? Como que tal palavra está sendo traduzida, ou tal sinal está sendo traduzido, de que forma? Quais são as ocorrências desses dentro desse corpus e tudo? Então, é uma possibilidade de uso de tradução para escrita de sinais. Nesse caso, seria um processo de tradução de fato, não um processo de tradução mista, como é no caso da tradução para a língua de sinais, no caso em vídeo. Nesse caso, como é escrita, né, você não passa por uma interpretação. É realmente puramente tradução. Será que é possível usar? Pode passar o slide, Guarlo. Esse daí é o que eu estava falando sobre a aluna lá do curso de Educação Física e o trabalho que a gente fez. Essas fotos são de alguns dos materiais. Aí tem uma xerox de uma escápula e as partes da escápula, né? A escápula é esse osso que a gente tem aqui nas costas, que alguns chamam de pá. E a escápula ela tem muitos nomes ali, né? Então, tem muitos sinais que ela precisou aprender também, que foram convencionados e a gente anotou. Pena que não dá para ver tão bem. Depois, anotava em uma espécie de diário de bordo, criando um dicionário bilíngue. E, por último, registrava isso tudo no site de Poodle. Então, foi uma terminologia que ficou disponível para outras pessoas também, caso queiram ver lá no site de Poodle. Então, ela é possível, a escrita de sinais é possível de ser utilizada no dia a dia de nós, tradutores e intérpretes, né? Não, não só para a tradução de fato, mas também como um apoio para a interpretação. Muito bem, então, estou encerrando minha fala. O próximo slide é uma revisão do que a gente viu. Eu propus três perguntas, né? Será que a Libras é ágrafa? A gente viu que não, que ela pode ser escrita. No Brasil, nós temos mais de um sistema de escrita para a língua de sinais. Nós temos quatro, pelo menos. O mais usual é o Sign Writing. E nós podemos utilizar símbolos que consigam representar a língua a um nível que possa ser entendido. A segunda pergunta, será que vale a pena utilizar a Libras escrita? A gente viu várias possibilidades de uso da língua de sinais escrita, né? Ela se mostra prática, ajuda a preservar, valorizar a experiência linguística dos surdos,
pode ajudar no ensino da língua de sinais e também serve como um auxiliar para o nosso trabalho, no caso de quem trabalha com interpretação e não só com tradução. Para o tradutor, é prato cheio. E como funcionaria a tradução? Pode acontecer em qualquer âmbito, com diferentes objetivos. Nós vimos que há pelo menos um programa de computador que serve para auxiliar na tradução para a língua de sinais escrita, né? Então, há essa possibilidade de tradução. E vimos ali que é um trabalho até mais de revisão para quem prefere utilizar um tradutor automático do que de tradução de fato, de trabalho, de escrita. Pensar na tradução sobre a escrita de sinais é interessante porque a tradução automática para a língua de sinais, ela às vezes tem esse obstáculo que é como se registra a língua. Se você consegue... Se você, no vídeo, você não consegue fazer uma busca por palavras, ou um programa não consegue fazer uma segmentação do texto para poder traduzir. Então, tem esses problemas de tradução. Tanto que a maioria dos nossos tradutores automáticos que utilizam o Avatar, eles traduzem do português para Libras, não o contrário. Embora alguns projetos tenham sido feitos para traduzir da Libras para o português. A Vitória mostrou um, por exemplo, da luva, né? Tem um que é um bracelete. Mas eles ainda são uma tecnologia muito cara. Né? E também não tem uma acurácia muito boa a esse problema que envolve o registro, né? O registro da língua por meio de vídeo ou por meio escrito. O próximo slide são as minhas referências, algumas das que eu utilizei, e pode passar para o último. Esse é o meu contato. Obrigado de novo pelo convite, espero que eu tenha sido claro e estou aberto às perguntas.